Acho que trapaceou. Você acha? Sim, acho. Bebida por minha conta, rapaz. Quando o chumbo te acertar, vai doer menos com um pouco de uísque na garganta. Oh, claro. Dê um duplo ao cavalheiro. Assim ele não sentirá nada. Continue. Você quer ver de novo? É difícil de pegar da primeira vez. Para com isso. Então, entendeu? Então você pensa que acaba aqui, hã? Eu acho que sim. Eu ainda vou voltar. Bom, mano. É um bom começo. Ei, quanto nós ganhamos? Quer dizer, quanto eu ganhei. E parece que você perdeu. Tá bom, você pode ficar com a minha pai. Contra o Parker? É. É o que a cidade precisa. Já viu alguma coisa assim? É mesmo. 1 milhão.